no coração. Pixote! Tá ficando gostoso, hein? Posso? Deixa eu perguntar um negócio. Posso continuar indo embora? Vou embora até amanhã? Então é o seguinte, essa canção aqui são os pagodes que a gente gravou com os nossos amigos. E a gente vai começar a cantar com vocês agora a partir dessas canções aqui, ó.